Tirando a nossa reportagem, ex-ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, deve ser candidato a deputado federal pelo Rio de Janeiro nas eleições de outubro. Repórter Rodrigo Viga. O ex-ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, deve ser candidato a deputado federal pelo Rio de Janeiro nas eleições agora de 2022. Foi o que revelaram fontes próximas a essas tratativas, a essas negociações. Nos últimos dias, chegou-se a especular a possibilidade de Pazuello se lançar ao Senado Federal. Só que ele é do PL, o Partido Liberal, que já teria um compromisso de apoiar a tentativa de reeleição do senador Romário, o ex-jogador Romário de Souza Faria. Esse apoio do PL e do governo à reeleição de Romário gerou uma certa insatisfação dentro da legenda e de alas mais conservadoras do governo. Essas alas entendem que Romário não se enquadraria muito bem nessa pauta de valores e costumes defendida pela ala mais conservadora. Para tentar evitar um aumento nessa insatisfação, criou-se um novo cenário, uma nova composição. Provavelmente, a ex-mulher, a ex-esposa do presidente da República, Jair Bolsonaro, Rogéria Bolsonaro, será a primeira suplente na chapa de Romário, candidato à reeleição pelo PL. Seria uma tentativa de aproximar essas alas mais conservadoras do governo e do PL ao ex-jogador senador da República, Romário de Souza Faria. Eduardo Pazuello não abre mão de se lançar candidato a deputado federal aqui pelo Rio de Janeiro, mantendo o título no estado do Rio. Rodrigo Viga. Bom, na manhã dessa segunda-feira, conosco Cristina Grêmio. Cristina, bem-vinda mais uma vez. Claro, são as movimentações normais já dessa fase de pré-campanha, em junho, julho, as convenções com todas as confirmações de candidatura, mas como é que você avalia a ida do ex-ministro para a política, praticamente, agora tentando um cargo público via urnas? Oi, Thiago, Adriana, bom dia a vocês e a todos que nos assistem, nossos colegas comentaristas também que já estarão aqui. Olha, é natural, né? Foi um militar que aceitou o desafio de enfrentar uma pandemia. Ele que é especializado em logística, que esteve à frente de outros momentos delicados aí com bons resultados, aceitou esse desafio, foi muito criticado pela oposição, mas trouxe resultados sim para o Brasil, para o governo, num momento crucial em que a gente ainda vivia um lockdown muito intenso e cepas muito agressivas do coronavírus. E aí a gente teve toda aquela saída dele ali também com muita turbulência em função de CPI da Covid, que não provou absolutamente nada, fez barulho, tentou desgastar o governo, desgastou efetivamente por alguns meses ali com muitas narrativas, mas depois não. E veja que desde que ele saiu do governo ele está sumido, provavelmente cogitando para onde seguiria, né? E aí preparando também seu caminho político. Eu acho natural essa evolução de ministros que jamais foram políticos, que experimentaram a vida pública, entenderam o tamanho do desafio, abraçaram esse desafio e agora estão dispostos a continuar servindo pelo Brasil. Cabe ao eleitor escolher, não sei quem são exatamente os adversários no Rio de Janeiro, como é que está a disputa aí, as pesquisas mais recentes não têm dado o resultado do Rio de Janeiro para nós, mas com certeza haverá disputa e vai ter que apresentar propostas para vencer os adversários. Também conosco nessa manhã, olá, Amanda Klein, bem-vinda. Qual é a importância de ter deputados aliados para o presidente? Quais critérios ele deve usar, por exemplo, para escolher a quem apoiar? Nesse caso, o Pazuello foi ministro dele, mas ele prefere apostar no Romário e também na ex-mulher? Olá, Adriana, bom dia. Thiago, Cristina, bom dia aos nossos telespectadores e ouvintes. Bom, o acordo com o Romário, particularmente, tem muito a ver também com o acordo com o PL. O Romário é um senador em exercício, vai tentar a reeleição, então tem a garantia do PL da legenda, para que use a legenda, e o PL é o partido do presidente Bolsonaro. O Romário também tem uma base de apoio, é uma personalidade, uma figura muito conhecida, então é mais sobre uma estratégia político-eleitoral que vai pautando aí as decisões e as definições tanto do presidente Bolsonaro como do seu partido PL. Agora, o Eduardo Pazuello é aquela figura que ficou conhecida como manda, outro obedece. Ele ficou famoso por essa frase que disse ao lado do presidente da República. Depois ele subiu num caminhão, num carro de som, durante uma manifestação política ao lado do presidente Bolsonaro, ficou ameaçado de sofrer um processo disciplinar interno pelas Forças Armadas, porque é vedado pelo regimento das Forças a participação
em manifestações políticas. Aquela manifestação claramente tinha um cunho político no Rio de Janeiro. Mesmo assim, não só Pazuello não foi punido, como foi estabelecido um sigilo de 100 anos sobre todo o processo que pautou essa decisão, essa definição. Então, com isso, o Pazuello se livrou de uma reprimenda mais dura das Forças Armadas, mas saiu muito fustigado, com uma imagem arranhada do Ministério da Saúde, como ministro da Saúde Sabujo, que acabava acatando todas as ordens do presidente da República, que teve dificuldade nas tratativas da vacina e que foi fritado pelos aliados do Centrão, eminentemente, até porque o presidente precisava dar uma guinada, fazer uma guinada na sua imagem naquele momento, porque ficava claro que ele precisava trazer a vacina para o Brasil, que a vacina era aceita, aliás, era demandada por uma ampla maioria, pela ampla maioria da população, só que o Pazuello já tinha ficado com a sua imagem muito associada às negativas sobre a vacina, aos ataques à vacina. Por isso, o governo precisou dar uma guinada naquele momento, na sua narrativa, na sua retórica. Saiu Pazuello, entrou o atual ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, mas é lógico que pessoas assim acabam tendo, talvez, uma vida eleitoral, aí, uma sobrevida eleitoral, que as eleições desse ano vão mostrar. Ricardo Salles, a discussão sobre os militares na política, né? E como é que você avalia esse passo do ex-ministro? Bom, Thiago, bom dia e bom dia a todos os demais. De fato, os militares estão na política no sentido de que são cidadãos como qualquer outro, como engenheiro, como advogado, enfim, e que podem, até acho que devem, participar da vida pública. Uma das coisas que a gente percebe nos últimos décadas é que os militares, depois do fim do regime militar, se afastaram completamente da política. Não digo a respeito da sua função institucional, essa sim é a política, né? Uma força de Estado, não de governo, mas os militares mesmo que foram para a reserva, você não via pelo menos, muitos militares voltando à vida pública, participando do processo político partidário, eleitoral, etc. E é saudável, porque é uma parcela importante da sociedade. Em relação ao Pazuello em especial, ele foi um ministro corajoso, porque entrou no ministério naquele momento difícil, em que a pandemia ainda era muito desconhecida, os efeitos eram desconhecidos, a própria eficácia de vacinas, de remédios, de procedimentos ainda não estava absolutamente comprovada. Ele entrou no lugar do Taish, que ficou pouco tempo, e foi um ministro muito corajoso, porque foi ele que enfrentou o momento mais difícil da crise. É uma pessoa que tem muito mérito, é uma pessoa correta, foi muito leal ao presidente, e creio eu que terá grandes chances de se eleger deputado pelo Rio de Janeiro.